e desses jogadores, cara, tirando o Estevam, claro que tem um, que a gente tem um olhar diferente por ser uma joia bruta. O que eu, que eu gosto muito é o Luiz Guilherme e, e na minha opinião ele podia ter sido mais utilizado esse ano no profissional. Você também concorda comigo, Leizão? Você acha que o Luiz Guilherme ele podia ter mais minutos? Ainda mais quando teve aquela transição pós Libertadores, né? Que ele mudou todo o esquema, uhum. botou o Breno titular, enfim. Eu acho que o espaço do Luiz Guilherme é para ser o banco do Veiga ali, né? Que a gente não tem o 10 reserva, tem só o John John hoje. O Luiz Guilherme pode ocupar essa vaga e pode também ser o, o, a reposição do Arthur, que se o Arthur sair. Mas, como você falou da Libertadores, cara, ele jogou muito contra o Boca. Sim. Eu lembro que tinha uns tweets de argentinos falando que o Palmeiras colocava Pelé, colocava agarrente, é. né, todo mundo do banco. E o Luiz Guilherme foi um dos que entrou melhor ali. Eu acho que para ano que vem ele é o cara dessa geração que vai ter mais minutos, que é a tendência de ter mais minutos, só que o problema é que ele faz 18 anos agora no meio do ano. Então a gente pode também ter um pouco tempo de Luiz Guilherme se ele já for vendido, né? É, o Luiz Guilherme. Claro que ele, não. Ele, eu também acho que ele tem que ser aproveitado no que vem. E ele tem, o modelo de contrato dele é muito parecido com o do Hendrick, Sim. que né, aquela multa rescisória em torno de 60 milhões. É. E. Como o, o Luizão falou que ele pode ser reserva do Veiga, eu até perguntei para ele na coletiva, né? Sobre o Luiz Guilherme. Sim. Ele falou que o Luiz Guilherme é mesmo, mas ele, acho que ele não jogou nenhum jogo de meia pelo não, Palmeiras, de ponta. Né? Só jogou de é. ponta direita. Mas, mas em certo momento da temporada, ele, ele tava com mais espaço do que o é. Hendrick, né? O Hendrick acabou Sim. sendo é, escanteado ali pelo Abel e o, o Luiz Guilherme tava ganhando. Mas acho que ele sofreu muito com os problemas físicos, né, cara? O Hendrick, a parte física do Hendrick. E... É, se sobressai um pouco em relação ao Luiz Guilherme, né? Ele sofreu muito nessa parte física. Vamos ver se na temporada que vem ele se machuca menos. Tanto que ele terminou o ano, é, não participou dos últimos jogos por questão de lesão, né? Tanto que o Estevão entra lá no Mineirão, né? Nem, nem entra o Luiz Guilherme, ele acabou perdendo essa reta final de temporada por mais uma lesão muscular, né? Então temos que ver. É, a galera que pede tanto a base no time de cima tem que entender também que tem uma questão física importante aí para esses moleques estarem, estarem subindo para o profissional. E acho que o Estevão, pós-Copinha, vai ser integrado ao time profissional, com certeza. Mas é um outro que o Abel vai também ir com muito cuidado. Mas o Estevão, ele é mais. Ponta direita ou é mais meia? Eu acho que ele é mais meia. Então, o que eu, o que, os jogos que eu vi também, eu senti é. que ele é mais meia, né? Então... Mas na seleção, no Mundial, ele tava jogando mais Exatamente. de Exatamente, só que na seleção ele jogou aberto, é. então... Eu acho que ele faz os dois. E nessa é. copinha ele começou como ponta e quando o Luiz Guilherme foi, ele virou meia, não foi? Sim. É, mas na copinha Bom... eu acho que ele vai ser mais meia. É. Nessa copinha. Fala, galera! Quer apoiar o Pó de Porco? Então entre no site www.podporco.com.br na aba Seja Membros e escolha o plano que encaixa mais para você. Avante, palestra!